situação, hein? Os comerciantes estão reclamando. Veja, ninguém é contra a pessoa que não tem condições. Muito pelo contrário. Nós temos que ajudar. O que tem um pouquinho mais, vamos dar um quem tem. Isso é fato. Agora, não pode esculhambação no meio da rua, né? O cara está fazendo as suas necessidades ao relento e achar que está certo. Não pode, não pode. Não pode. Quem defende isso, pelo amor de Deus, né? Vamos acolher, vamos ajudar, dar alimento. Né? Aí sim, mas em locais apropriados. Né? Que eles possam ter uma vida digna, melhorar. Olha, os comerciantes da área estão reclamando. Vamos ver por quê. Depois da tentativa de assassinato em Tambaú, os moradores em situação de rua agiam como se nada tivesse acontecido. Às 9 da manhã, muitos ainda estavam dormindo. Outros circulavam tranquilamente, como fazem todos os dias. A maior concentração dessa população de rua na orla fica no entorno do mercado de artesanato, centro turístico e Largo da Gamileira. Eles não gostam de câmeras de TV por perto e não querem nem conversa com jornalista. Aqui na área da praia de Tambaú, nós procuramos conversar com comerciantes. Os comerciantes aceitam conversar sim, mas desde que não apareçam. Eles contam que recebem ameaças e que também as vendas caíram muito depois que esse número de pessoas de rua está aumentando. Eles dizem que os turistas ficam assustados e reclamam muito quando entram nas lojas, principalmente pela abordagem que eles sofrem no dia a dia dessas pessoas que ficam aqui na rua. Eles aqui cozinham aí, volta a quebrar o frio da gente. A nossa mercadoria fica muito fedorenta, então a gente chega perto dele. Até eles são até brando com a gente, entendeu? Mas infelizmente o turista em si tem medo. Turista, fala o que a você? Que a gente tem que tomar uma providência, que eles têm medo de passar por perto deles, que eles abordam pedindo dinheiro. Tem muitos que vêm em cima deles com agressividade, então, com ameaça, entendeu? Então a gente está perdendo o turismo de João Pessoa por causa desse povo. Olha o que acontece, eu sei, você viu uma facada agora, mas é direto acontecendo. É briga entre eles, né? E o consumo de drogas? Vocês veem no meio da rua eles consumindo drogas, sim? Aqui direto. Aqui tem O problema é eles, os velhinhos, fica mijando e cagando. Outra coisa também. Tem uns dois velhinhos aqui, ó, fica mijando ali. Não tem um salão ali, beleza? Tem uns pessoal que daqui não dá pra gritar lá, mas fica lá dentro. Volta de... Olha, se brincar, aí vai ser a nova Cracolândia. Semelhante a São Paulo. Volto a dizer, não sou contra, temos que ajudar, eu mesmo faço a minha parte, humildemente, meu amigo Moacir também, todo mês a gente, não precisa ficar dizendo, quem faz não precisa dizer, né? Agora, isso aí eu não concordo não, porque você é afugento turista, que traz emprego e renda, não é só pela questão de beleza estética não, um turista passar ele for assaltado, ele não volta mais. Eles estão com faca, com armas, né? Tem que resolver. A prefeitura e o governo do estado, Ministério Público, determina aí um local para abrigo para eles, uma moradia digna, né? Não é um abrigo coletivo. Concordo. Plenamente, tá bom? Mas isso aí foi assim que começou a Cracolândia em São Paulo, né? E lá, o que é que o governo atual fez? Cercou a Cracolândia. E quem entra e quem sai é revistado. Aí eles estão numa abstinência total. Não estão mexendo com eles para não ter problema, mas também ninguém entra e ninguém sai. Eles criaram um cordão, um bolsão de isolamento. Aí foi, pegaram agora um traficante com 9 quilos de cocaína lá, na chegada. Tá em todo o entorno lá, eu conheço. É ali no Largo de São Bento, em São Paulo. Viu, José? Mas tu vai lá de dia, não tem problema não. Vai lá na 25 de março, fica na esquina assim, você vai ver a legião lá. Infelizmente, né? São pessoas que são usadas pelo traficante. O traficante não mora lá não, viu? Só vai vender a droga.